Os manuais digitais foram um grande desafio para nós, professores e para os alunos, e eu destaco como principal vantagem deste projeto o desenvolvimento da competência digital por parte dos alunos. Sem dúvida que é uma mais-valia, porque eles habituaram-se a trabalhar com o digital, tornaram-se absolutamente autónomos a mexer nas plataformas como a escola virtual e a aula digital, quer em sala de aula, quer em casa, individualmente, o que até então não acontecia, porque os alunos não adquiriam o hábito de autonomamente ir procurar recursos, ir repetir exercícios nestas plataformas. Também o manusear do Teams se tornou muito mais frequente e muito mais recorrente por parte dos alunos, embora nós sempre tivéssemos disponibilizado materiais e lançado desafios através do Teams, os alunos agora habituaram-se a organizar, a ter tudo organizado por disciplinas, organizar pastas para ter os seus trabalhos devidamente organizados e estruturados, e habituaram-se a ir ao Teams regularmente, ver se há novas publicações dos professores, ver se há novos desafios para fazer. Por outro lado, não posso deixar de falar do aspecto negativo, que são os constrangimentos técnicos. Portanto, a falta de alguns computadores, os computadores quando se averiam que demoram imenso tempo a ser devolvidos aos alunos, e que provoca aqui algumas desigualdades, porque nem todos têm depois os recursos e nem todos os pais têm recursos para depois disponibilizar. E esse constrangimento técnico, de facto, traz aqui algumas desvantagens. Como tudo, tem aspectos positivos e negativos. Eu acho que os alunos saíram a ganhar, embora alguns também sintam falta do papel. Por isso, o digital é uma mais-valia. E é importante que nós nos adaptemos a ele também. Para isso, seria muito, muito importante que toda a parte técnica pudesse acompanhar este tipo de projetos, e efetivamente isso nem sempre acontece. Olá, bom dia. Eu acho que os manuais digitais são bons para estudar em casa porque têm alguns vídeos e jogos que eu posso me divertir enquanto estudo. E eu vou dizer a minha opinião sobre os manuais digitais. Eu não gosto, porque eu acho que demora muito a abrir o manual, e às vezes aquilo que temos de carregar várias vezes e demora muito tempo a carregar. Eu considero que as estratégias são boas, mas é muito pesado, mas é menos pesado do que os manuais todos, de todas as disciplinas. Esta é a minha opinião. Eu acho, na minha opinião, os manuais digitais dão-lhes mais motivação para trabalhar e têm vídeos e jogos, o que nos ajuda a entender mais a matéria. Só que o transporte é complicado porque levamos demasiadas mochilas. Venho aqui falar sobre o que eu acho sobre os manuais digitais. Eu gosto deles porque têm a matéria toda só num sítio. Também não precisamos levar tantos livros para a escola e não usarem tantas cartas. Mas eu não gosto muito também porque, por exemplo, as nossas professoras querem fazer submeter atividades, não funcionam. Fazemos testes daqueles online, não sai a nota. Os vídeos, de vez em quando, não funcionam. Tem essa desvantagem. Eu acho que os manuais digitais motivaram muito mais, porque acordar, vir para a escola às 8h30 da manhã, estar a olhar pelos livros normais, sem ter atividades, sem fazer alguma coisa mais divertida, não motiva tanto, não tenho tanta vontade de estar aqui. Eu acho que as minhas pessoas também contribuíram para melhorarem a aprendizagem, porque devido a essas atividades. E quando temos atividades, é mais divertido estar a fazer, então entra melhor no nosso cérebro. Mas também não fazemos muito, porque algumas pessoas não usam tanto o computador. As pessoas que usam mais são as de inglês, português e de ciências. Mas também tem outra desvantagem. Nós temos que, assim, controlarmos muito, que é para durante as aulas não estar a jogar, ou a ver vídeos, ou fazer alguma coisa. Isso também desconcentra-nos muito. Há pessoas que, sei lá, noutras turmas podem haver
que estão a ver mal e as pessoas estão no computador a jogar, a ver um vídeo, a fazer qualquer coisa que não é a aula. E pronto, se calhar essa é outra desvantagem porque desconcentramos muito. Na minha opinião, os manuais digitais são bons porque têm toda a informação no mesmo sítio e não têm muito peso na mochila. Mas também é um bocado difícil de aceder por causa da internet e os professores às vezes não nos conseguem mostrar os recursos e nós também não os conseguimos aceder. Mas também é bom porque nós conseguimos enviar facilmente pelo Teams ou mesmo pelas próprias plataformas. Eles também têm menos peso na mochila e é bom porque algumas famílias têm mais dificuldade a conseguirem comprar os manuais e é a escola que oferece os computadores. Também me dá mais motivação estudar com os computadores, porque não é preciso estar a buscar vários livros, mais vídeos na escola virtual, e já lá está tudo e eu posso ter vários separadores logo com tudo o que eu preciso. E também, quando os professores nos dão trabalhos, é fácil porque podemos ter a pesquisa, o manual e depois o trabalho que os professores estão a tentar dar-nos. Mas o método de trabalho dos professores funciona bem para mim, e eu acho que era o ponto de internet dos computadores se estragarem é uma coisa que tem que resolver mais facilmente. Obrigada e adeus. Thank you.